7h50 da manhã. Aqui na Satuba é justamente o horário onde eles cruzam um com o outro. Perdão, gente, não é 7h50, e sim 6h50. Aquele lá está vindo de Maceió para Lourenço de Albuquerque e já está pegando a linha ao lado para deixar o que vem de Rio Largo em direção a Maceió. Todos os dias, de segunda a sexta, às 6h50 da manhã, é o que vem de Maceió, se encontra com o que vem aqui de Rio Largo.